agora na cidade de Vaza Grande. Vamos entrevistar agora mais uma personalidade que vai fazer parte do projeto Escrevendo Mato Grosso. Ninguém menos do que o Celso Tondim. Celso Tondim é do Rio Grande do Sul, mora aproximadamente no estado há 20 anos. Comecei a vir para cá quando ainda na época era motorista de caminhão, né? Uhum. Aí a gente veio para cá à procura de trabalho e começou a vir para cá na época e conseguimos aqui o segmento do transporte de couro. Certo. Na época era couro salgado, não existia o couro white blue que é hoje, né? Que é o nosso segmento forte. Uhum. E viemos para cá na época e deu certo e fomos ficando. E depois, logo após, íamos morar também, né? O trabalho de tanto tempo, de confiabilidade, o pioneirismo também, como você falou, de 20 anos, né? A gente faz um trabalho bom, honesto e pontualidade. Eu acho que acredito que essas coisas é que fizeram a gente crescer e estar como está hoje. Nós estamos com um projeto bom aí, a empresa vai crescer mais do que já cresceu, graças a Deus, a gente trabalha com a família, né? Meus filhos trabalham comigo, nasceram no Sul e se criaram aqui. Uhum. Um está com 24, outro 17 e outro 21. Né? Está crescendo, vai crescer mais, devido também que o couro brasileiro White Blue é o melhor couro do mundo. Nossa, e está no Mato Grosso? E está no Mato Grosso, o maior abate de rebanho também, né? É. Do Brasil é aqui dentro do estado, a maior produção também, né? Quero agradecer uma pessoa muito importante no meu trabalho e na minha vida, que o nome dele se chama Ailton Rodrigues Neto. É um empresário que trabalha com couro antes da minha época de chegar no Mato Grosso, que é uma pessoa que é fundamental assim para o serviço, para a minha vida também. No segmento, né? No segmento. O Elson também, Elson Duques, um cara conhecido meu dessa época, uhum. Gildo Mota também, o Eduardo, dono hoje do Viposa, o Paulo Bill, que é o dono do Curtume Jangadas. Isso. Então são gente que ajuda também o estado a crescer e vão ajudar nesse segmento também do turismo, porque são pessoas boas, honestas e que trabalham há muitos anos aqui também, são pioneiros que estão aqui há muito mais tempo que eu ainda, né? Bom, aqui nós falamos aqui com o Celso Tondim, sem dúvida nenhuma para a gente da Revista Foco, para o projeto Escrevendo Mato Grosso. Foi uma satisfação imensa conhecer o Celso, ele é gente que faz. Muito obrigado.